acho que eles estão aprendendo muito mais a ser cidadãos e a fazer as coisas corretamente. A Érica lava banheiro, a Érica limpa o pátio da escola. Eu não sei se você foi conhecer o colégio, você deve ter visto que o colégio está organizado, está arrumado. Isso tudo está sendo feito pelos estudantes que estão aqui, deixando até de se divertir, porque no fundo eles estão se dedicando ao colégio, aquilo que eles acreditam que é correto. Em que é preciso fazer mudanças na educação. Essas mudanças precisam dialogar com os principais sujeitos da aprendizagem, que são os próprios adolescentes. Nessa discussão sobre o ensino médio, é muito importante abrir canais de diálogos para ouvir o que os adolescentes, que estão em diferentes locais da sociedade, alguns ocupando escolas, outros em movimentos sociais, outros participando de atividades de ONGs, outros adolescentes que estão tentando expressar suas opiniões nas redes sociais, é importante que essas opiniões sejam sistematizadas e sejam levadas em conta, porque eles são os principais sujeitos da aprendizagem. O Unicef insiste em criar canais de diálogos para levar a voz dos adolescentes. A gente está se importando com os que estão vindo. E é muito importante frisar também que muitos pais de alunos de Pedrinho, que é o ensino fundamental aqui no Pedro II, eles eram contra essa ocupação, mas a gente fez uma reunião com eles e a gente mostrou que isso a gente não estava fazendo por vagabundagem, que a gente queria ocupar a escola, que era pelos filhos deles, que eles estão no primeiro e segundo fundamental. Daqui a alguns anos, se tiver essa reforma, eles vão estar aqui no nosso lugar e eles que vão sofrer com essa reforma. Então, o nosso principal motivo é lutar pelo futuro da educação no Brasil, que já não é muito boa.